Eu comprei escova nova pra você faz 2 dias e você insiste em usar essa vassoura velha. Tá Mas parecendo aquelas vassoura velha? ela não tá nem esgarçada Não, ainda, não tá. mano. Tá, não, dá pra usar Ai, ainda, mano. Guilherme, pelo amor de Deus! Deixa eu dar um. Os fiapinhos não tá nem torto Eu vou ainda. ter que jogar fora e pôr a nova ali pra você? Tá velha. Tem que trocar. Não tá velho, não. Lógico Eu que sempre tem. usei escova a hora que ela tá toda aberta. Aí Ai, e ela não tá mais. toda Não aberta? tá, Mas tá não é velha. isso. Tem que trocar uma vez por mês. E olha lá, se não tiver que. Dependendo da situação, tem que trocar antes. Você sabe Vai por quê? aprendendo, Você viu, amor? sabe. Você vai aprendendo com a mamãe. Pode aprender com o papai, filho. Fica tranquilo. Fica tranquilo. Ô, Bela. Isso aqui, ó, eu escovo de leve, não preciso esfregar no dente. Por isso Mas que eu a de acho que você vocês esfrega. esgarça. A minha esgarça? É. A minha tá novinha. Então não precisa trocar. Olha aqui, Ah, precisa tá vendo? trocar. Vamos trocar as duas.